Opa, bem-vindo a mais um vídeo aqui do Dando Pistolaço, começando mais um vídeo aqui do nosso querido Dark Souls 2. Então, antes de tudo, eu queria avisar porque eu tô gravando Dark Souls 2 de novo, mesmo tendo falado 10 mil vezes que eu não ia mais gravar, só ia fazer em live. Então, basicamente, eu tô gravando esse vídeo no mesmo dia que eu gravei o Black Mesa e o React, que eu gravei os dois no mesmo dia. Eu quero adiantar um pouquinho de trabalho, digamos assim, porque eu vou sair no dia aqui do vídeo do Black Mesa. É foda fazer muito vídeo assim que fica confusão mental da porra. Mas então, eu vou sair no dia que sair o vídeo do Black Mesa. Então, eu aproveitei para já gravar um videozinho para já ficar adiantar um pouquinho. Só que eu tentei gravar o Xenoverse 2, só que por algum motivo, quando eu gravo o Xenoverse 2, trava demais, tá ligado? Quando eu faço live, nem tanto, mas quando eu gravo, trava muito. Aí eu decidi fazer o Dragon Dark Souls 2 mesmo. Não tô com muita vontade de jogar o Black Mesa agora, então bora ver no que dá, né? Então, antes de tudo, vou ligar aqui o webcam. E aí, pessoal, entrando aqui no joguinho e bora ver no que dá. Mas então, antes de tudo, eu queria pedir que vocês deixassem o like pra ajuda, se inscrevessem, deixassem um comentário para aumentar o engajamento. Eu costumo fazer vídeos basicamente todos os dias, lives também todos os dias. Mas por enquanto, porque se eu entrar no Jovem Aprendiz, eu vou ter que diminuir a live que eu faço na semana, vou ter que fazer pela de segunda a sexta. Mas se eu tiver que mudar meu horário de live, eu aviso para vocês direitinho. Então, para dar aquela farmadinha da amizade, vai ser os últimos preparamentos para a live que eu vou fazer, zerando Dark Souls 2. Eu não sei se eu ainda pretendo continuar trazendo Dark Souls 2 pro canal. Eu vi que o pessoal gosta muito de me ver jogando Dark Souls 2, só que tipo, pô, já zerei 2 vezes seguida na. Zerei na Guilda dos Campeões, zerei com Mago e agora zerei de novo com na. No Elixir, mas caramba, eu tô me banando todo, perdão aqui. Já é de madrugada, eu tentei já gravar um vídeo, aí tem que recomeçar outra complicada, vai. É pra ver o que dá, né? Para fazer aqueles últimos preparativos da mesada. Pessoal, tô bem, eu tô super ansioso pra bater logo os 2 mil inscritos, hein, mano. Falta só 21 inscritos, pô. Só que é um negócio, mano. Eu queria avisar pra vocês logo. Quando eu bater os 2 mil inscritos, eu vou fazer uma live infinita. Só que não vai ser no mesmo dia que pô. E bater os 2 mil inscritos, tá ligado? Eu vou bater os 2 mil inscritos, depois ver um dia bom e aí sim eu faço o especial que vai ser da live infinita. Eu tô com um pouquinho de medo e às vezes meu PC dá um bugzinho por causa da placa de vídeo, tá? O bug na imagem. Geralmente isso acontece quando eu tô no navegador. Acho que se eu ficar só no YouTube reagindo a coisas ou jogando com os inscritos e zerando o jogo, fica de boa, velho. Mas eu ainda vou ver como é que vai ser, velho. Pra ver como é que vai ser essa parada da live infinita. Eu tô com medo, velho. Eu fico pensando, caramba, velho, pode ser que eu ganhe muito dinheiro. Mas caramba, velho, pode ser que a live fique muito longa. É complicado, velho. O cara não sabe se quer que a live dure muito ou não. Além disso, tem um parceiro meu que fez live infinita, que é o menino Tony. Eu nunca mais vi ele no YouTube. Tinha até citado ele no vídeo lá do React. Parece que ele parou valendo com o canal, velho. Eu gostava do canal das lives dele, fazia live Resident Evil 4. Resident Evil 4 é um jogo maravilhoso. Que neném. Geralmente eu fico matando live de gigante, que ouvindo música. É mentira de tomar até sem ouvir música. É tanto que o YouTube não deve se direito de autorais, velho. Só deu uma upadinha boa no personagem. Que eu isso é meus status. A única coisa que eu quero upar ainda nele é essa resistência, deixar no 60 também. Só por deixar mesmo, minha vida tá no 60, minha estamina tá no 60. O resto não tem muito porque upar. Vitalidade não vai aumentar muito meu peso máximo. Conhecimento acho que nem vai aumentar mais barra de conhecimento. Aumentar mais barra de bloco de magia. Força e destreza vai aumentar pouco, tá ligado? Eu só aumentaria mais a força pra poder usar qualquer coisa em Power Stance, mas tá de boa, velho. Acho que não tem muito mais necessidade de upar coisas não, velho. Vida vai aumentar bem pouco. Estamina dá pra aumentar um pouquinho, mas tanto faz. Acho que eu tô tranquilo, velho. Só quero deixar a resistência no 60 mesmo. Eu posso fazer aquela live final com paz no coração. Mas quer saber? Eu vou fazer uma enquete. Não sei se eu faço uma enquete, porque geralmente quando você faz enquete, todo mundo já vota no sim, tá? Mas vou perguntar lá pro pessoal se eles ainda querem que eu continue fazendo live Dark Souls 2, tá ligado? Tipo, sei lá, fazendo NG mais 1, tá? Acho que não é NG mais 2, já. Ou não? Não sei, me perdoa, não manjo muito de NG. Mas já é sempre o próximo NG e ainda contar no evento campeão, velho.
só vou falar desse pessoal falar de pouco. E aí, porque eu realmente ouvi que o pessoal tá gostando bastante das lives Dark Souls 2, tá ligado? E eu gosto de jogar Dark Souls 2, tá? Por isso eu tava pensando nisso. Mas também tava pensando em trazer o Dark Souls 1 e jogando de mago, que é o que eu nunca fiz, tá ligado? Na verdade, até aqui no Dark Souls 2 é a primeira vez que eu jogo, digamos, de mago, tá ligado? Que é mais um Battle Mage do que um mago. Na verdade, agora não é mais nada, tá ligado? Porque ele é todas as guildas de um personagem. Guildas não, todas as guildas de um personagem só. Mas no começo eu comecei com personagem mais focado em inteligência, tá ligado? Na verdade, eu comecei aqui em The Private, mas eu dei um foco maior pra inteligência, tá ligado? Também foi um Battle Mage. Eu não gosto de ser um full magia, tá? Eu sempre gosto de ter uma arminha pra usar caso eu não tanque na magia. Na verdade, o cara ser full magia pode ser muito poderoso em algumas situações e muito fraco em outras, tá ligado? Você tá lá, aí você vê um inimigo que tem total resistência à magia. Você sabe? É bom você ter uma arminha pelo menos leve pra você usar, mesmo você for um mago. Tipo uma rapieira mesmo, que é excelente. O cara vai ter um dano massa. Tô com 32 raios, mano. Eu queria ter aquele raio muito forte, mano. Se ele fosse só pega no pato. Só que tem uma preguiça do caramba de farmar no pato. Na verdade, hoje em dia eu tenho preguiça de farmar. Só farma aqui porque é de boa, porque eu fico ouvindo música. Também tenho que farmar nos dinossauros lá pra upar minhas armas de chefe. Só que tá uma preguiça, velho. Dá uma preguiça da fome, né? Ainda tenho que entrar no nível de campeão, é foda, velho. Voltar lá e já dar uma upada. Não vou mais upar não ser logo gigante não, porque senão vai ficar muito repetitivo. Eu vou farmar outras coisas também. Farmar aquele no dinossauro lá. Eu vou dar uma passadinha aqui em Majulas. Majulinha da amizade. Eu vou adiantar logo esse vídeo aqui pra já botar pra postar e depois já amanhã só farmar Dark Souls 2 mesmo. Ou no Xenoverse 2. Daqui a pouco eu quero que eu vou fazer direitinho. Mas amanhã eu quero ficar tranquilo, mano. Já adiantar trabalho, já adiantei alguns shorts, vai ser só felicidade, velho. Dá pra passar uns dois levels, eu acho. Bear of the Curse. E... uns dois levels. Veneno, resistência a sexo, tá tudo de boa. Valeu, neném, valeu pela ajuda aí, meu parceirinho. Ainda alguns itens que eu peguei também, né? Não gosto de ficar com item repetido, não. Eu sou a única pessoa na Terra que tem essa frescura, mas eu não gosto de ficar com item repetido, não, velho. Tipo, na verdade, é dois negócios que eu gosto: item repetido e quando eu fico com uma unidade de uma coisa só, tá ligado? Quando você pode ter vários daqueles itens, eu prefiro ter dois, tá ligado? Pra ficar no número par, tá ligado? Porque sei lá, velho, é meio... eu não sou muito fã, não, mano. Eu, por algum motivo, eu gosto de deixar tudo em número par, tá? Eu gosto de pensar em coisas em número par e deixar em número par. É uma frescura que eu tenho. Yeah. E isso aqui... mas que eu queria vender mesmo. Ah, o anel lá do gigante, né? Esse não é muito bom, velho. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa que posso vender. Não, tá de boa. Vou farmar lá no dinossauro agora. Só pegar meu set de farm aqui, né? Preciso lembrar qual é o set que eu uso pra farmar, velho. Esse. Esse aqui. Sexo. O escudo do sexo. Cadê ele? O escudo do sexo. O que esconde esse escudo de mim? Aqui, ó. É só isso que eu posso equipar. Vou também trocar minha luva e minha bota para ter o máximo de defesa possível. E pra cima. Aí, deixa eu ver. Também vou deixar menos de 30%. É assim que acabou. Aqui minha destreza do mestre também vai recarregar mais rápido, tá ligado? Não sei se os dinossauros já deixaram de aparecer. Acho que ainda não. Dependendo, entra na guilda de campeão, gente, pra farmar. Eu nem sei quanto de defesa eu fico com esse set de farm que eu pego. Acho que ele ainda fica com uma defesa boa. É, ele fica com uma defesa boa, assim.
Vale a pena ter upado minha armadura do Harpo, velho. Dinossauro tá olhando pra mim, velho. Venha, dinossauro. É eu e você agora, filho. Eu poderia ter usado aquela armada que a mãe tá só. Eu vou usar na próxima. Bom dia. Não gosto de enfrentar eles, porque apesar de eles serem fáceis, isso me incomoda que quando eles dão esse golpe a eles, aumenta a defesa, tá? Isso é muito chato, mano. Eu sei que afinal ele num combo só, é quando vem dar esse golpe aí e aumenta a defesa dele, é chato pra caralho. Essa rapieira é uma delícia de se usar, viu? Porra. Bichão, viu? Bom dia, senhor. Opa, agora tem dragão. Não é mais útil pra mim, né? Porque eu já terminei a guilda, mas beleza. Chama a atenção do amiguinho ali. Pariu, quase que eu chamava a atenção do outro também. Safado. Geralmente ele dá a segunda lapada quando ele acerta a primeira. Agora ele foi safado. Ele ia morrer se eu não desse esse visão, é por isso que eu não gosto. Nem enfrentar esse dinossauro. Pra quem não sabe o que é que eu tô farmando aqui, é o 50% de dragão. Por isso que é meio chato, eu não gosto de farmar aqui não, velho. Também tem um lugar, um cultista lá que ficou em aldeia, só que lá é tão chato quanto. Que aqui é chato, mas ninguém ainda dropa. Ali ele dropa um bocado de coisa. Vendo? Aqui, um oncinho da amizade. Tem um contato que eu tenho uns três. É, vou mostrar onde eu farmo um Titanita cintilando. Pra você. Vai ser mais um vídeo conversando, mesmo um vídeo de dica também. Vou mostrar onde eu farmo as coisas que eu gosto de usar. Tá? Quando eu farmo alma, você já sabe que ela é gigante. Aqui eu gosto de farmar o petrificado. De onde o Berta me ensinou, ele falou que é bom farmar aqui. O lugar que eu gosto de farmar Titano cintilante, acho que esse daí todo mundo já sabe. Geralmente eu não uso a rapieira, mas para ver se ele consegue sair bem com a rapieira contra eles. É um negócio aqui, porque esses inimigos são chatos pra caramba, velho. É, aqui a chance de drop dele é bem alta. Ah, não! Sumiram ele, velho. Finalmente até um grupo aqui, eu vou mostrar pra vocês. Vamos entrar na guilda de campeão aqui. O foda do DS2 é isso, velho. Isso é bom pra quem é iniciante, mas pra quem é veterano, isso é muito ruim. Isso dos inimigos só aparecerem até certo ponto, tá ligado? Você matar acho que 15 ou 15 vezes, eles param de aparecer. Isso é bom pra quem é iniciante, porque tipo, ah, velho, tô morrendo demais pra esse chefe. Mas pelo menos os inimigos param de aparecer, aí não vou mais encher o saco, tá ligado? Mas pra quem é veterano, assim, não veterano, pra quem joga melhor, você tá farmando, é chato, porque tipo, ou você usa um braseiro pra eles voltarem, ou você vem aqui na guilda de campeão, véio. Isso é muito chato, mano. Ele aqui é o pacto, sim. E aí os inimigos spawnam pra sempre, tá ligado? Muito que esse pacto aqui é uma metade do jogo, né? Porque equivalente a energia mágica é bem chatinho. Espero que. O desafio mais difícil que eu fiz do Dark Souls aqui no 2 da Dark Souls em geral, porque eu só vi o desafio do 2, ainda não cheguei a poder do 3, foi a da Guilda dos Campeões, velho. Zerar nessa linha o DS1 foi muito fácil, no 2 também foi, mas sei lá, né? No Guilda dos Campeões eu apanhei, velho. Não sei porque eu apanhei bem mais na Guilda dos Campeões do que nessa linha. Mas pra não ser essa coisa mais tranquila também. Pra tu ter noção, eu fiz o SL1 do Dark Souls 1 e 2, fiz os dois sem armadura, fiz os dois desafios juntos no SL1 sem armadura no DS1. E ainda acho dois guildas campeões mais difíceis, velho. Esquisito. É pra IA. Olha. Porra. Eu odeio super armadura, velho. É absurdo. Peraí, porra. Eu tô já me fudendo aqui contra o Bruno.
que essa rapeira não é tão boa quanto esses inimigos, não. Ai, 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 ai. É, acho que não é muito boa aqui, não, hein? Qual é a arma que eu gosto de usar aqui, velho? Bom, aqui é aquele martelão do gigante. Ah, lembrei de outra arma que eu gosto de usar aqui, que é a luna dupla vermelha lá. De ferro vermelho. Bora ver se a gente deu só. Vendo? Esse farm é bom. Geralmente você pega pelo menos uma a cada ida. Quando você dá só, você pega umas três, velho. Esse farm é muito bom. Por que eu tô farmando o Titã Cintilante? Nem tem um motivo pra isso, só é porque eu queria mostrar o farm pra vocês. Pode usar aqui também pra farmar, ó. Vou mostrar pra vocês. E, ó, essa arma é muito subestimada. Essa arma é boa, hein? Essa arma, quando você tem esse staff aqui, ela é boa, velho. Mas, velho, confia em mim. Você botando o bruto naquela espada lá, ela fica forte pra caralho, velho. Ah, vai se fuder, mano. Sai daqui, mano. Qual arma que eu queria usar mesmo? A lâmina dupla. Cadê a lâmina dupla, amor? Eu estou vendo. Achei. Essa arma aqui é uma delícia de se usar, mano. Não é rápida, feita aí. Quanto mais bicho ela bota pra lascar, mano. Ai, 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 ai. Então. Ela consome muita estamina, mas dá pra você usar ela tranquilo. Olha. Você vai dando o quê? Não sei, mas tá beleza. Aí deve ter sido a Maria. Muito bem, eu não senti porque meu pós tá alto, por causa da luva e a bota do Rafa. Modo Metal Gear. Modo Metal Gear funcionou não, hein? Tá uma delícia de se usar, velho. Será que aí deu só? Não, me senti muito boa. Tá bom também. Deixa eu ver essa daqui. Essa não dropou, não. Sabia. Mas imaginava que ia dropar do carro mesmo. Quero testar essa arma aqui no Lorde Gigante. Eu não cheguei a testar ela no Lorde Gigante, não. Deixa eu botar meu set de farm de novo. Eu queria fazer uma pergunta pra você, se ainda tiver alguém no vídeo a esse ponto, que eu enrolei mais que tudo nesse vídeo. Tem essa luva que eu gosto de usar, que é a luva do Bobo da Corte, e tem a de Celdora. Eu uso a do Bobo da Corte porque ela tem mais defesa. Mas a de Celdora dá mais alma, mas é a mesma quantidade. Pra quem puder responder, eu agradeceria. Vai, vai. Testar essa arma logo de vez. Quero ver se ela fica muito mais poderosa no bichinho. Muito poderosa. Quero ver a eficácia dela no lote gigante. Pra ver se ela realmente bota pra lascar nele. Aproveitar e dar uma brincadinha e aproveitar e dar uma farmadinha também. Peraí, pô, quero usar o braseiro, pô. Lembrando, pessoal, e eu não sei se. Não sei que dia vai ser esse vídeo. Vai sair o do Black Mesa, aí no outro dia vai ser esse. Não sei se vai. Vou fazer live no dia que sair esse vídeo, velho. Aí eu acho que. Não sei, mano. Eu vou fazer o Left 4 Dead no domingo, que é hoje, né? Já passou da meia-noite, não é domingo. Na segunda, eu não sei o que fazer. Eu tava pensando em fazer aquele Brunch, não sei o que, que era lá que eu com o Speed. Só que eu queria fazer com o Berto, aí ele falou que ia estar ocupado. Eu falei, ah, porque a gente faz num dia que tiver de boa, tá ligado? Aí ele tava começando, vou perguntar um dia que ele tá de boa pra gente fazer a live. Se não, na segunda mesmo eu passo o DS2, né? Ou o Dragon Ball Xenoverse 2, né? Que eu tô com vontade de terminar a saga do Xenoverse 2. Ah, caramba, de avançar no Xenoverse 2, né? Tá recarregando rápido pra caramba, tá ligado?
Porque, tipo, tô com um anel lá que aumenta a regeneração de estamina, tô com um escudo que aumenta a regeneração de estamina, eu tô com menos 30% de defesa do mal. Dá pra usar tanto lado também. Porra. Filha da puta, tô com uma nuca. Tô na guia de campeão, acho que a gente esqueceu disso. Porque não tá levando tanto dano. Eu realmente subestimei muito ele porque eu esqueci que eu tava na guia de campeão. Dá pra usar tranquilo, hein? Pra quem não sabe porque eu tenho esse escudo aqui, é porque ele aumenta a potência de mermelar. Então, aumenta pouco, mas só de você estar usando ele já aumenta, tá ligado? Aí, como eu tenho muito raio, eu posso equipar ele e ficar só metendo raio nesse cara. E geralmente, eu volto aqui pra pegar o itemzinho e pra ver se tem alguém vivo. Tem alguns itens que eu queria upar aqui, que era de chefe. Eu não lembro qual era, velho. Deixa eu lembrar aqui. Já estão upados. Eu queria upar essa segunda espada fornalha. Essa segunda da pecadora perdida para usar as duas tens. Eu já upei. Eu queria upar o machado também, tá? O machado da sublinha. Machado no. O cutelo, acho que é o nome da. Deixa eu achar ela aqui. Não vai ficar aqui embaixo, não. Meu ouvido tá coçando, um segundo. Tenho arma, velho. Eu tenho ela aqui, pô. Cadê essa porra? Pera aí, estou enfrentando problemas técnicos de achar arma, velho. Um segundo. Aqui, ó. Essa daqui, faca da açougueira. Era essa que eu queria. Quero testar a versão normal dessa arma aqui também agora, velho. Na gema do céu. Tirar também o peça do dragão, mas depois não palinho. Essa daqui ela é mais rápida ainda, tá? Não é tão forte quanto a outra, só que ela bate muito mais rápido. Isso é bom pra dar combo. Legal. É muito gostoso usar essa arma, mas vocês não tem noção. Palinho aqui, né? Vai, ai. Não sei se esse vídeo do Dark Souls 2 forem meio chato, é que realmente não tinha o que gravar. O Xenoverse 2 não tá meio amizade lá. Ele tá travando demais. Ele não tá querendo aparecer no canal, só que aparece em live, safado. Como é mesmo? O Black mesmo, eu tô sem vontade de gravar, porque já gravei vídeo dele hoje. Jogos de luta, não sei se seria bom. Desse DMC1, 2 e 3 já fiz tudo, basicamente. Sei lá, velho. E o DMC2, que ainda sobra coisa pra fazer, tem aquela safadeza de você minimizar o jogo trava, tá ligado? Aí achando que funciona dessa por aí mesmo. Corre, filho, corre, filho. É ter filha, eu queria uma mulher, eu tinha esquecido. Já que eu já vou. Já joguei assim nesse ser faz tempo, hein? Não tá tanto dano, mas dá pra usar lá também pelo menos aqui. Será que a sentinha já terá mais dano? Que foi nefado, né? Não sei se ela seria mais forte do que essa daqui. Vou tomar cuidado pra não levar um hit kill, que eu tô na guia de campeão, né, velho? Ah, mas dá pra usar tranquilo, pô. Essa foi uma delícia pra você usar, mano. Aí você vai lá, mas tá trampocando. Pô, tem que lembrar que eu tô no NG 1 trilhão, né? Ou no PC gigante 1 milhão de vezes e tô na guia de campeão, hein? Sem a guia de campeão trabalhar muito mais, tá, né? Thank you.
No nível normal, provavelmente já tá destruindo esse Xerox agora. Eita, ela não gasta tanta estamina. Tem que combar o Xerox com facilidade. Ó. Essa arma deveria ser mais utilizada. Essa arma é delícia de se usar. Pô, vai dar pra upar uns dois levels, já. Boa. Eu vou upar aqui. Acho que dá pra finalizar o vídeo. Acho que deve ter dado um tempo bom. Deu pra dar uma conversadinha sobre o futuro do canal, digamos assim. Deu pra dar uma adiantada aqui, dar uma farmadinha. Peguei uma tinta de cintilante, uma certificada. Vou farmar mais em off também, né? Vocês já devem saber. Eu só quis gravar um vídeo mesmo pra dar uma conversadinha, pra... E adiantar um pouco de trabalho também pra ficar falando baboseira. Aí é 2 horas, mano. Foi aí. Onde é a mulher bonita? Opa, me leve pra mim, por favor. E... Porque ainda aumenta a resistência ali da maldição, essa safadeza. Maravilhoso. Pra vender um item em cima. Será que essa lanaduca aí seria boa pra matar o dinossauro lá, velho? Acho que não, mano. Será que a Sentier terá mais dano do que essa, velho? Deixa eu ver. Presente safadeza. Deixa eu ver a Sentier aqui. A gente deve estar lá em cima, né? Porque ela meio que fica com um machado. Acho que deve estar lá embaixo, na verdade. E a Sentia, porra, aqui? Ela deve ser bem melhor, mano. Eu peguei ela na gêmea 7 naquela hora lá. Eu não lembro onde estou vendo mais lâmina gêmea. E... Ô, lâmina gêmea. Tem pegado essa, não foi? Beleza. Ai, para não cair, não cair não. Caiu. Fudeu. Ah, peraí, amor. Que porra é essa, velho? Por que é que tem um arqueiro me invadindo? Filho da... Fudeu, amigo. Vou me fuder. Não, véio, agora é questão de honra, velho. Porra, essa, mano, eu caí sem querer já me subir. Ah, não, mas tem inimigo aqui, eu vou matar todo mundo, pô. Tem safadeza, vou matar, mano. Foda que eu já caí me fudendo, pô. Calma aí, pô. Por que que esse arqueiro reapareceu, velho? Eu já tinha derrotado ele. Nem usei braseiro aqui, porque porra é essa? Ele aparece sempre, é. Agora eu tô puto, mano. Caralho, hein? Tá tranquilo essa arma, hein? O canto dela achei mais do que ela na gêmea normal. Ele que eu posso usar o raiozinho aqui. Então. Tem outro cachorro que vai me atrapalhar. Tem que rodar. Agora aparece essa porra. E aí você agora, seu viado? É, dá pra usar tranquilo essa arma, hein?
cara, vai se fuder. Cara, já tem que escrever era muito fácil. Ainda dá pra usar pra mim essa arma aqui, velho. Não é tão forte, mas ela é poderosa ainda. Agora botar lá pra gente ter, a gente só quer meter o item, tem que meter o pé, velho, pra finalizar o item. Pronto. Por cima tem um bichinho ali também, vou ter que finalizar. Coitado. Esse raio é uma delícia de se usar, velho. É muito foda essa animação. Tava vindo meu status. Foi meu tempo pra lançar uma magia, tá ligado? Quero ver como é que fica se eu botar aquele set leonino, botar o anel lá que aumenta a velocidade. Imagina a velocidade que ia ser pra lançar essa parada. Bom dia. Gafla. O que eu vim aqui fazer aqui? Ah, lembrei, vou vender a armadura tartaruga, né? E aqui o anel do maluco também, né? Preciso lembrar qual é. Ah, esse aqui, ó. Beleza, então é isso, né? 30 minutos de vídeo. Então é isso, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Perdão se ele foi mais parado. Foi mais um vídeo de conversa, né? Pra dar aquela formadinha, dar um preparamento final. É isso, deixe seu like pra dar aquela ajuda. Se inscrevam. Deixem um comentário pra aumentar o engajamento. Eu costumo fazer vídeos basicamente todos os dias. Lives também todos os dias, exceto nas quintas-feiras. Só que como eu já avisei antes, se tudo der certo e entrar no Java Aprendi, vou ter que mudar meu horário de live. Provavelmente eu não vou fazer live nem no sábado nem no domingo mais. Mas isso só Deus dirá, né? Então, de tudo, eu queria que... Ah, peraí, já tô fudido todo. Perdão, é que eu tô ficando com sono, velho. Complicado. Mas não, cara. Vem quando eu faço uma live G3, geralmente jogando com inscritos. Caso queira participar de alguma dessa live, vou te botar na descrição. Lá você pode botar um papo muito com esse canal, sei lá, só ficar relaxando mesmo. Lembra que no Discord você avisa de antecedência para jogar com inscritos no Discord na comunidade. E é isso, espero que você fique com Deus e até o próximo vídeo. Fala aí, pessoal. Deus do céu, nesse vídeo eu só falei bobagem, me enrolei todo, né? Peço perdão, mas fazer o quê? Vai gravar com sonetês, mas quem com Deus, pessoal.